iPhone 8 e 8 Plus foram lançados na cor vermelha. E nesse vídeo eu vou falar quais são as exclusividades que estão presentes somente nesses aparelhos com essa cor. Eu sou Marília Guimarães e você está no Entendendo iPhone. Vamos lá? Então, mais uma vez, a Apple trouxe o iPhone na cor vermelha. Nesse caso, 2018, o iPhone 8 e o 8 Plus, depois de praticamente 6 meses que as cores padrões foram lançadas, como a preta, a prateada e a dourada, que você já conhece. E aí vem a grande dúvida. Marília, o que é que tem nesse iPhone vermelho que não existe nas outras cores? A primeira exclusividade é que esse iPhone, como todos os produtos da Apple que estão na cor vermelha, tem o selo Product Red, significa que são produtos que um percentual desse produto é revertido para um fundo global de combate ao HIV. Isso é uma causa nobre e um detalhe importante, uma curiosidade. A Apple, de todas as empresas, desde 2006 ela faz parte desse fundo, é uma das empresas que mais deu doações para esse fundo, e isso é uma causa muito bacana e é uma exclusividade desses produtos na cor vermelha. Um outro detalhe também é que você tem uma certa exclusividade. Como assim, Marília, exclusividade? Esse iPhone, ele não é vendido a todo momento. Tem um tempo, uma época que ele é vendido, ou seja, o iPhone 8 foi lançado 6 meses depois do lançamento, surge ele na cor vermelha e quando surgir o novo iPhone, o iPhone 8, algumas cores, com certeza ainda elas vão permanecer em uma certa capacidade, porém o vermelho provavelmente ele vai embora, que foi o que aconteceu com o iPhone 7. Então vamos falar que essa cor vermelha, ela tem uma certa exclusividade. E a mudança que a Apple trouxe para esse iPhone 8, diferente do iPhone 7 no ano passado na cor vermelha, é porque a frente agora, dessa vez, veio preta. Isso foi por causa que várias pessoas reclamaram. Como assim? A frente só branca? Então, a Apple trouxe agora na frente preta, que eu particularmente eu não sei qual que eu gosto mais. Por quê? Porque eu gostava do contraste do branco com o vermelho, ficava bonito, mas esse daqui tá bem bonito. Eduardo acha mais bonito o 7, né, Edu? É, o 7. Por causa do metalizado, né? Tanto com a frente branca, como também do metalizado. Achei que ficou bem massa aquele fundo. E esse, às vezes, aparenta ser um vermelho escuro. É, por causa do vidro. O iPhone 8, ele tem um vidro atrás, tanto na frente, a tela, e atrás ele também tem um vidro, como qualquer outro modelo de iPhone 8 ou 8 Plus. E agora eu já respondi para você, né? Marília, tem alguma diferença além dessa exclusividade e dessa causa nobre? Não, não tem. Por dentro e por fora, vamos falar assim, o iPhone 8 na cor vermelha para as outras cores é a mesma coisa. É a mesma qualidade de câmera, é o mesmo processador, tudo é igual. Por dentro é a mesma coisinha, o mesmo corpinho, só muda a cor e tem essas exclusividades que eu acabei de falar para você. E eu vou te dar agora uma dica que, na verdade, eu vou compartilhar o que uma aluna minha falou da turma fechada do Entendendo iPhone. O nome dela é Terezinha e ela tem um iPhone 7 vermelho. Ela falou, Marília, não tem como você ter um produto desse exclusivo, lindo e utilizar qualquer capinha. Então, a dica é que eu vou te falar agora. Utilize uma capinha, procure utilizar uma capinha transparente se você adquirir um iPhone 8 ou 8 Plus na cor vermelha. E agora também, para finalizar esse vídeo, Marília, vale ou não vale a pena comprar um iPhone 8 agora, nesse momento, vermelho, ou então o 8 Plus? Na minha opinião, se você tiver uma oportunidade boa de você trocar o aparelho, aqui é uma excelente máquina e vai continuar sendo por um bom tempo, além de ser um aparelho que ele tem uma certa exclusividade e sim, ele é cobiçado. Então, avalie e agora é com você. Por hoje é só e até a próxima. E você que ficou até o final do final, eu vou te contar um super segredo. Sabe qual é?
O iPhone 10, ele não foi lançado na cor vermelha, somente o iPhone 8 e o 8 Plus. Mas eu tenho um iPhone 10 e ele está na cor vermelha. Sabe qual é esse segredo? É que existem marcas que fazem adesivos especiais que não estragam o seu aparelho e você pode deixar de qualquer cor, a cor que você desejar. Eu vou colocar o link de uma marca que eu gosto bastante, ela entrega no Brasil. Inclusive, eu já fiz um vídeo sobre isso para você, quem sabe, adquirir o seu iPhone de qualquer cor para qualquer modelo. Por hoje é só e até a próxima!